de mais visibilidade, de mais prestígio. As arquibancadas aqui estão uma coisa extraordinária. Inzaga, batida! Defesaça do... O cara sabe ler a jogada. Mandou uma bola enfiada. Pode ser... Haaland! Mais uma vez. Gol! Que pintura! Golaço! Um gol de craque! Não é o gol mais bonito do mundo, mas mostra a importância do estar sempre atento, hein? A posição é boa. Está indo para o gol. Kimmich. Boa bola. Inzaga, batida. Gol! Uma cacetada de longe. Que finalização. Que golaço. Que gol, hein? É pra empatar de novo o placar. O goleiro não tinha o que fazer com essa bomba. O zagueiro chegou pra afastar o perigo. Falta clara, hein? E bem perto do gol. Depois dessa, o juiz não amarelo. Será que ele não percebeu que não adianta reclamar? Essa é aquela tal da... Haaland! Colocou... O passe não foi bom. Inzaghi! Defesa abriu. Hakimi. Hakimi. Muita categoria. Já saiu na frente. Bateu pro gol. Gol! Ah, vem bola na área de novo. Cresceu pra cima dele. Sim, foi uma boa entrada, foi na pressão. Ronaldinho. E acabou indo pro fim de partida. Uma vitória emblemática, que marca um feito enorme, meus amigos. Agora, a opinião sobre Mauro Betting. O Ajax foi espetacular hoje. É uma partida que tem um impacto gigantesco pro clube, é para se orgulhar mesmo. Esse time fez por merecer todas as honras e cada um desses jogadores será lembrado na história. Estão encerradas as transmissões desta noite. Mauro, muito obrigado.